Eu criei uma base secreta, e dentro dela fiz um sistema de segurança impenetrável. Tudo isso para guardar o item mais cobiçado do servidor. Depois disso, eu confiei nos meus aliados e compartilhei com eles este segredo. Eu contei para minha amiga Muffin que o ovo estava em segurança e dei para ela uma chave, sem a qual é impossível entrar na câmara onde o item fica guardado. Antes disso, eu também tinha falado com meu outro aliado, o Lonely, e mostrei para ele a relíquia mais poderosa desse servidor, que se parece com o ovo de dragão, mas entrega recompensas a cada 30 minutos se você manter ela segura. Mas depois disso aconteceu uma coisa que vocês vão acabar percebendo que foi um tanto quanto estranha. Na hora eu não achei nada demais, que é o fato do Utsu ter vindo falar comigo e ter perguntado como estava a situação do ovo. Bom, o ovo estava com ele antes de eu e a Muffin pegarmos, e ele tinha me alertado para tomar cuidado, porque esse artefato era extremamente perigoso. E aí, tem alguma novidade de alguma coisa perigosa que aconteceu com o ovo do dragão? Na verdade, até tem, Utsu. Tem? Como assim tem? Mas eu não sei se eu posso te contar ou não, Ah, você falou que ia me contar, Yoko, então tá, é melhor desembuchar aí. Tá bom, eu vou contar. Você respeitou a questão de eu e a Muffin ficar com o ovo, então eu vou te dizer. Eu tô com um pouco de medo dele, Utsu, na real. Ele dropou um item estranho, metálico, parece uma máquina, mas eu guardei, eu ainda não entendi exatamente o que é. Esse item apareceu logo que a gente conseguiu pegar a relíquia, e ele é extremamente estranho, e o pior de tudo é que ele já causou alguns problemas aqui no servidor. Se você tá acompanhando a série, você sabe do que eu tô falando. Ele tá bem guardado por hora. Eu também contei pro Woody sobre uma sensação estranha que eu tenho toda vez que eu interajo com o ovo do dragão. Parece que vem flashes na minha cabeça. Tá, e tem um outro detalhe, Utsu. Toda vez que eu me aproximo dele, eu começo a me sentir meio estranho, sabe? Parece que vem uns flashes na minha cabeça, como se fossem memórias perdidas, mas nada faz sentido. Memórias? É isso, Elko. Ele mexe com as nossas memórias, eu já tinha percebido isso. Sim, eu tô começando a notar, mas eu não sei se são realmente memórias, Utsu, ou se é, sei lá, ele tentando enfiar algo na nossa cabeça. Nossa, eu nunca tinha parado pra pensar nisso. Será que é possível? Eu não sei, eu tô tentando entender. É por isso que eu guardei ele num lugar bem seguro, pra não causar problema pra ninguém e ao mesmo tempo ter um pouco de tempo pra entender como ele funciona ou o que ele tá fazendo com a gente. Tá, eu acho que é bom vocês estarem guardando num lugar seguro. E se acontecer alguma coisa, eu acho que eu tô aqui, sabe, se você precisar. Tá, você quer saber onde ele tá? Já fazia um tempo que eu e o Utsu estávamos trocando informações sobre o ovo secretamente. A Muffin jamais pode desconfiar que isso está acontecendo. E para mostrar que eu confiava nele, eu decidi mostrar o local onde eu escondi o ovo, para ele também se sentir mais seguro sobre tudo o que está acontecendo. Ó, Utsu, para cá tem uma vila NPC e eu pretendo trabalhar nela. E aí eu decidi fazer uma fortaleza com um mega sistema de segurança. Tem várias portas secretas, com chaves e coisas bem difíceis de penetrar. O Utsu achou a construção muito bonita, e ele fez várias perguntas sobre o sistema de segurança. Ele insiste que o ovo é muito perigoso, então eu achei que ele só estava preocupado em manter a relíquia segura. Mas só você e a Muffin sabem sobre esse lugar, né? Só eu e a Muffin sabemos desse lugar por enquanto. E você tá agora? Bom. Eu acho melhor ninguém mais saber. Eu menti pro Utsu em não dizer que o Lonely também sabia a localização da relíquia. É que, sei lá, ele fez muitas perguntas sobre o sistema de segurança, e eu comecei a ficar desconfiado. Afinal, ele já foi nosso inimigo, mas agora tá tudo bem, eu acho. Tudo isso que eu contei pra vocês aconteceu ao longo de vários dias, e durante esse tempo eu fiquei trabalhando aqui na Vila NPC, porque eu queria reconstruir ela. Então, à medida que eu ia organizando as coisas, eu fiquei verificando as recompensas do ovo, e eu consegui pegar um monte de itens, e guardei todos. Eu percebi que o ovo sempre dá pedra, terra, esmeralda, diamante e ferro. Talvez esses itens tenham algo de especial, a gente vai verificar depois. E nesse meio tempo, antes de revelar a base secreta para os meus aliados, eu fiquei de olho para que nenhum intruso descobrisse a localização dela. Tava tudo indo muito bem, pelo menos até hoje. Já faz alguns dias que eu não venho checar o ovo, mas eu acho que tá tudo bem. Agora que a Muffin, o Utsu e o Lonely já sabem onde ele tá e concordaram que é um bom esconderijo, só sobra o Eld e o Venix pra tentar pegar ele. Mas as chances deles acharem esse lugar é bem pequena.
Ai, caramba, eu esqueci as chaves. Isso aqui tá trancado. Eu tenho certeza que eu tranquei essa porta. Não era pra ela tá abrindo. Será que a Muffin veio aqui? Ué, não tem nenhuma chave aqui dentro. Isso não devia estar aberto. Alguém entrou nesse lugar. Ah, não. As luzes estão acesas. Será que a Muffin veio aqui, achou a minha chave, esqueceu de me avisar pra trancar as coisas? Isso tá muito estranho. Ufa, o ovo tá aqui. Peraí. Caraca! Esse ovo é de mentira! Calma, não tem por que ficar em pânico. A Muffin pode ter vindo aqui. É melhor eu ir falar com ela. Tem algo muito suspeito acontecendo aqui. Ai, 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 eu não quero nem pensar no pior. Provavelmente a Muffin pegou o ovo. Não faz sentido. Ninguém ia conseguir entrar nisso sem as chaves. Pera, pera. Antes de ir lá, eu preciso verificar minha chave. Eu tinha deixado ela aqui, decorando a nossa base secreta. Ninguém ia desconfiar de uma cabeça de chocolate dourado. Só quem soubesse sobre as chaves. Ah, ela tá ali. Normal. Deixa eu só conferir uma coisa pra eliminar qualquer suspeita. Ai, caramba, eu tô nervoso, eu tô quebrando tudo errado. Vamos checar se essa chave realmente é a minha chave. Se ela descer... Tá, é a minha chave. Ué, que estranho. Ai, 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 eu espero que o ovo esteja com a Muffin. Porque se não tiver com ela, ela vai me matar. Cadê a Muffin, Muffin? Muffin... Vale. Muffin, Muffin! É o cor? Oi, ah, Muffin. Olá! Ainda bem que eu te encontrei. É... Nossa. Você pegou o ovo do dragão? O ovo do dragão? Eu não... Elcor, não digas que desapareceu. Não, não. É, cê, tem certeza que você não pegou? Não, juro por tudo. Eu estive aqui na minha base o tempo todo. É, o ovo não tá mais lá, Muffin. Tem um ovo falso no lugar. É o quê? Mas... Elcor, ninguém roubou a chave. Eu não vi ninguém por aqui. Tem certeza? Sua chave tá no lugar? Eu já chequei. A minha tá exatamente onde eu deixei. Mas alguém entrou lá e provavelmente foi com a chave, porque não tem sinal de arrombamento, não tem nada explodido. Então, anda comigo, vamos ver se a chave tá lá. Eu vou te mostrar onde é que eu escondi. Ah, e tem certeza que você não pegou o ovo, Muffin? Juro por tudo, Elcor, eu não estive lá. Eu não saí daqui da minha base. Oh, Elcor, eu escondia exatamente aqui na sala antiga do ovo, mas eu escondia aqui em cima, neste dispenser. Tá ali? Ué, tá aqui a chave, Elcor, olha aqui. Ah. Aqui. Droga. Como que conseguiu entrar lá se. As chaves estão nos lugares certinhos, Muffin. Tem alguma coisa errada. Tá. Não foste tu? Não, tenho certeza, não. Eu deixei o ovo lá e eu tava verificando de vez em quando se tava tudo bem com ele. Eu só fiquei um tempo sem ir lá, porque, enfim, ele só tava dando recompensa inútil e eu tava ocupado com outras coisas. Mas aí eu cheguei lá e o ovo tinha sumido. E se não tá com você, eu não sei com quem pode estar. Mano, ah, mas alguém sabia do esconderijo, Elcor. É que não é possível. É, o Lonely sabia que o prédio existia, mas ele não tinha a menor ideia de como entrar. Mano, tu não contaste nada! Não era suposto ninguém saber do esconderijo! Ah, mas o Lonely era nosso aliado e ele tava meio que ajudando. Ele pediu pra saber onde tava, mas eu só contei por cima. Ele não tinha como saber como entrar. Jamais iria saber sobre as chaves. Tá, então temos dois suspeitos, o Lonely e o Utsu. Epá, eu voto mais no Utsu, porque mano, o Utsu acabou de fazer uma trepa ali na minha casa. Que, sério? Sim. A Muffin tem razão. O Utsu pode ser um grande suspeito, mas eu confiei nele e até então parecia que ele também confiava em mim. Tá, tudo bem, vai, Muffin. Eu vou continuar procurando, mas pra todos os efeitos, o ovo sumiu. Ai, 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 as coisas estão ficando cada vez piores. Como assim o Utsu fez uma armadilha pra Muffin? A gente precisa falar com ele. Ele deve estar aqui na casa dele. Eu espero que ele esteja na casa dele. Ai, pior que eu vou ter que contar pra ele que o ovo sumiu também. E se não estiver com ele? É mais uma pessoa que vai querer me matar. Ai, mas não faz sentido o ovo estar com o Utsu. Ele não tinha as chaves. Utsu? Utsu? Ué? Será que ele tá por aqui? Utsu? Ai, caramba. Acho que ele não tá em casa. Será que ele tá por aqui? Utsu? Ai, não, não vejo ele. Tá, tudo bem. Vamos aproveitar que a gente tá aqui do lado da casa do Lonely. Vamos perguntar se ele foi até lá. Lonely! Lonely! Ai, mais um que não tá em casa. Lonely! Ai, mas eu preciso falar com ele. Já sei, vou deixar um recado. Ai, que sorte, ele tem uma bigorna. Pronto, acho que aqui ele vai ver. Preciso falar com você, é urgente. Elcor. Vamos ver se eles não estão na Vila NPC. Às vezes eles foram fazer alguma coisa por lá ou até mesmo me procurar. Ok, será que tem alguém por aqui?
Vamos procurar. Lonely. Utsu. Ai, pior que não parece ter ninguém aqui. Será que eles estão na parte lá de baixo? Ué, por que, que o Veni tá aqui? Elcor! E aí, tudo bem? Tudo ótimo, Elcor. E contigo? Ah, tô bem, mas por que, que tem uma viatura aqui na base? Ah, então, ó, não se assusta não. Isso aqui é uma operação policial que tá rolando, a gente tá investigando algumas coisas. Só peço pra que você coopere. Tá, mas eu posso cooperar, mas eu preciso saber o que, que você tá investigando. Então, é um item raro que sumiu aí e pode cair em mãos erradas. Você sabe dizer de alguma coisa? Como assim, item raro que sumiu? É, alguém falou sobre algum item que sumiu? É, então, eu praticamente tô investigando isso. Ainda não tenho muitas coisas, mas você sabe de algum item raro, Elcor? Algum item que sumiu e é muito raro, tipo ovo do dragão, algo assim? É, algo assim mesmo, exatamente isso aí. Ah, não sumiu nada não. O ovo do dragão não? Tá safe, é. Tudo bem, mas e sobre algum player misterioso, assim, todo de preto, com rosto de pânico? Você viu algo? Rosto de pânico, não. Eu tinha visto um player todo de preto no End, mas faz um bom tempo, e depois eu não vi mais nada. Peraí, no End? Aham. De preto? Tá, eu tenho que correr. Obrigado, velho. Beleza, valeu. Ué, que estranho. O Veni não tem como saber que o ovo do dragão sumiu. Eu duvido que a Muffin falou isso pra ele. Peraí, pensa comigo. Tem algo muito errado acontecendo. O Utsu desapareceu. O Veni tá procurando um item perdido. Eu acho que a melhor coisa que eu tenho a fazer agora é não falar pra ninguém que o ovo do dragão sumiu. Eu tenho que abafar isso. Se tem uma coisa que eu concordo com o Utsu, é que esse ovo é perigoso. Se mais gente souber o que aconteceu, pode começar uma guerra no servidor. Tudo pode ser destruído. A gente não pode perder tudo isso que a gente já fez nesse mundo. Mas ninguém pode descobrir que o ovo sumiu. Eu tenho que pensar em alguma coisa se eu não quiser ver o mundo todo destruído assim. Elcor! Ai! Lonely! Caraca, que bom que eu te achei, mano. Ai, o que você tá fazendo aqui? Poxa, foi você que disse que queria falar comigo. Ah, é verdade. Então, eu falei que era urgente, né? Isso aí mesmo, o que você queria? Fala pra mim. Então, Nada, não. Na verdade, é uma coisa assim. É o seguinte, Lonely. Se decide, homem. Então, eu... Você sabe que o ovo do dragão tá escondido lá na fortaleza, né? Aham, sei. Então, tá tudo bem com ele, mas... Eu tenho a impressão de que eu vi alguém rondando o lugar. E alguém? Como assim, cara? Eu não sei, eu não consegui ver direito. Mas eu tô com a sensação de que alguém pode ter descoberto onde fica a fortaleza. Então, por hora, é melhor ninguém ir até lá. Nem você, nem a Muffin, pra não revelar a localização. E eu vou ficar de olho em qualquer movimento suspeito, tá? O ovo tá safe, tá bem guardado, mas por precaução é melhor ninguém ir pra lá por enquanto. Tá bom, então. Era só isso? Era só isso. Tá bom, vambora. Precisando, chame outro. Tô tá bom. Tchau. Falou. Eu já sei o que eu vou fazer. É uma coisa muito importante. E por isso que eu tive que mentir pro Lonely. Eu tenho que manter ele longe da fortaleza. E a gente tem que ir pra lá agora. O meu plano envolve entender a origem e o poder do ovo. E mesmo que eu não tenha ele, eu consegui coletar itens suficientes para fazer um estudo ou ver se tem algo de especial neles. E já que o esconderijo não protege mais o ovo, agora vai proteger os itens que ele dropou. Até que foi bastante coisa. A partir de hoje, essa vila e essa sala vão passar a ter um novo significado. Como assim? O ovo ainda se comunica comigo? Tem alguma coisa errada! Esse ovo é falso! Ele não podia estar fazendo isso! Eu ainda sinto a presença do ovo! Mesmo ele sendo falso! Será que eu vou continuar ganhando recompensas? Mesmo sem o ovo estar aqui?